It should be there. Seeing different colors underneath what matters, and I wish you'd meet me there.
DJ's Live Connection.
nothing around us. Nothing around us. No time, no space, no lies. Nothing around us, nothing around us. No time, no space, no lies. Nothing around us, nothing around us. Nothing around us, nothing around us. Nothing around us, nothing around us. Nothing around us.
love her right now, but she's like no other. She ain't gonna wait till the morning light to find him. She's a fine sister, but no daylight kind of girl. She only wanna make it right, and she's gonna make it all right tonight. Thank you.
Yeah. É isso aí, galera, bem-vindos ao finalzinho do DJ's Live Connection. Hoje a gente teve aí um pequeno bug lá no começo. Eu tentei fazer uma linguagem de sinais aí, mas não consegui. Diegão mandou bem pra caramba aí. Eu vou agradecer então o pessoal que tava aqui no chat com a gente desde o comecinho aqui. DJ Alexandre Oliva, Roger Rodrigues, DJ Elder Rocha, DJ Betão Crazy, Pique Mickey Huck, conhece, Diego? Pique Mickey Huck, valeu aí pela audiência, seja sempre bem-vindo, toda terça-feira, às 7h30 da noite, a gente tá aí, hein? Renatinho Neves, DJ Silvio Espelho, Everton Veronês, conhece? Brother do Diego aí, seja bem-vindo, valeu pela audiência. Rafael Bornô, não conheço esse cara. Rafael tocou aqui junto com o Diego na última edição dele, mandou benzaço também. Seja bem-vindo, Rafa. Flavinho Fantinato, Paulo Alonso, Eta Júlio Patelli. É isso mesmo? Falei nome, falei certo o nome aí? Bem-vindo. Rafael Moreira, Ítalo Vieira, seja bem-vindo, Ítalo. A gente precisa marcar um dia pra você vir tocar aqui, Ítalo. Falta você ainda, hein? Vai ser super bem-vindo, hein? Cris Vibe, Alex R. Pereira. É isso aí. Essa é a galera que tava aqui no chat conversando junto com a gente. E teve mais audiência aí, o pessoal que não entrou no chat, mas tava curtindo. Esse foi o DJ Diego Rodrigo aqui do DJ's Live Connection. A gente pede desculpa novamente aí. Pera aí que eu vou lá do lado dele agora, pra gente trocar uma ideia melhor, que eu tava lendo o nome de todos aqui no chat, né? Pera aí que eu já vou deixar a imagem um pouquinho mais feia aí, Diego. Aí, cheguei agora. Eu vou deixar ele contar pra gente aqui o que ele aprontou aqui. Como é que... Beijo pra mãe, pra avó, pra tia. Depois eu converso de novo. Fala, galera. Beleza? Bom, tivemos vários empecilhos hoje. Dilúvio. Caiu uma chuva. Depois tivemos alguns probleminhas técnicos, mas o guru aqui resolveu rapidinho. Bom, a gente tava comentando aqui, inclusive. Hoje eu toquei uma linha que... raramente eu toco, teoricamente, por falta de oportunidade, às vezes em algumas gigs de um segmento específico. Então é um techno meio techno melody, algo assim. E depois a gente parte por groove, que é o que a galera aqui gosta, inclusive esse cara aqui do lado é fanzaço. E bom, eu queria agradecer a presença de todo mundo, quem esteve aí online, quem prestigiou, quem acompanhou, quem escutou. Obrigado, galera, é sempre um prazer estar aqui com essa galera fantástica, esse clube é sensacional. Eu tenho um carinho muito grande. E é isso. Obrigado mais uma vez aí. Um abraço. Valeu, Diego. Arrebentou, cara. Show de bola. Só pra gente finalizar, então, eu ia falar bastante aí no comecinho do programa, mas deu esse chabu todo aí, né? É que nem o Diego falou. O dilúvio atrasou o cara. Daí chegou aqui, microfone, acabou a pilha, não funcionou. Depois caiu energia. Depois, ixi. Mas mesmo assim foi bom, né? É isso aí, então, estamos de volta esse ano 2020 com gás total. DJ's Live Connection agora realmente vai sair do papel, vai se tornar uma agência, gente. Nós fazemos parte hoje do clube aqui, são 23 DJs e a gente está pegando aí, formalizando todas as informações da galera. Não são todos que vão estar fazendo parte da agência em si, mas a gente vai ter uma grande parte aí, vai ter um site novo. Vai ter vários eventos aí que a gente vai estar vendendo na cidade, na região. Então, quer DJ bom? Quer um DJ pro seu evento? Quer um DJ pro seu bar, pro seu restaurante, pro seu casamento? Entre em contato aí com o DJ's Live Connection. A gente vai estar divulgando aí nas nossas redes sociais o novo site, os nossos contatos. E sempre, toda terça-feira, às 7h30 da noite aqui, sempre com o DJ representante do clube, com seu convidado ou não. Beleza? A gente aguarda vocês então até terça-feira que vem. Quem que é o DJ de terça que vem aí, gente, por favor? Lê pra mim aí, terça que vem. Quem que é o DJ? DJ Neto Ferreira, meia boca pra caramba, mas vai estar aí semana que vem tocando. Nosso representante do clube, ele tá aqui do lado, nem sabia que era ele, ó. Levou um susto. Beleza então, galera. Abraço!